Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. Quantas vezes temos dúvidas com relação à licitude daquilo que desejamos fazer? E qual caminho devemos seguir? Quantas vezes ficamos sem, na realidade, observar ou concluir se aquilo que desejamos está de acordo ou não com os desejos de Deus para nós? Por isso, convém sempre analisarmos e pedirmos conselhos à espiritualidade superior, que sempre nos esclarece, sempre nos traz, através de sinais, a intuição daquilo que nós precisamos fazer. Olha só o que Kardec nos coloca lá no capítulo 28 do Evangelho segundo o Espiritismo, no item 24. O título desse item é Para pedir um conselho. Quando estamos indecisos sobre fazer ou não fazer uma coisa, devemos, antes de tudo, colocar a nós mesmos as seguintes questões. Aquilo que eu hesito em fazer pode causar qualquer prejuízo a outrem? Pode ser proveitoso a alguém? Se agissem assim comigo, eu ficaria satisfeito? Se a coisa não interessa senão a si, é permitido pesar a diferença entre a soma das vantagens e a dos inconvenientes pessoais que possam daí resultar, nos fala no Kardec. Se interessa a outrem, e se resultando em bem para um, possa resultar em mal para outro, é preciso igualmente pesar a soma do bem e do mal para se abster ou para agir. Enfim, mesmo em se tratando das melhores coisas, importa ainda que consideremos a oportunidade e as circunstâncias concomitantes, porque uma coisa boa em si mesma pode dar maus resultados em mãos inábeis, se não for conduzida com prudência e circunspecção. Antes de empreender, convém que consultemos as nossas forças e os meios de execução. Em todos os casos, sempre podemos solicitar a assistência dos nossos espíritos protetores, lembrados nesta sábia advertência: na dúvida, abstente. Então, amigos queridos, vamos orar. Jesus, amado Mestre, aqui nos encontramos para rogar que as bênçãos da Tua luz envolvam as nossas almas. Abri as nossas consciências para que consigamos entrever os resultados das nossas opções, das nossas escolhas, e ajuda-nos a colocar em primeiro lugar a lei de justiça, de amor e de caridade. Que a Vossa luz nos ajude, Senhor Jesus, a fazer as escolhas de acordo não com o nosso egoísmo, mas de acordo com interesses saudáveis, interesses que estejam em concordância com as leis de Deus. Que o Teu amor nos abençoe, Senhor. Graças a Deus.